Nós inauguramos hoje a 14ª Mostra de Fotojornalismo da FOC. É uma oportunidade que nós temos de ficar mais perto do público. Estamos aqui no Conjunto Nacional, na Avenida Paulista. Esse lugar é sempre escolhido porque nós acreditamos que o contato que nós temos com o público aqui é muito grande. É uma diversidade enorme e nós buscamos também, na nossa curadoria deste ano, uma diversidade muito maior de temas, de fatos que nós queremos compartilhar com o nosso público. A história dessa foto aqui foi na chegada, a apresentação do Daniel Alves no São Paulo. O Rubens Kiri, que é o fotógrafo oficial, planejou essa foto. Eu fui unicamente e exclusivamente para fazer essa imagem aqui, da arquibancada, onde só o pessoal de São Paulo tinha acesso. Foi sorte também, porque a imagem podia não acontecer. Ele podia nem ir até o escudo do São Paulo, mas ele foi, beijou o escudo e ajoelhou e ficou de frente para todos os colegas. Então essa imagem é uma imagem inédita e planejada, que deu certo. Essa foto do Rodrigo Maia, eu tirei ela no Fórum Exame 100 Dias do Governo Bolsonaro. E eu queria pegar uma expressão um pouco mais assustada dele. E como o telão tinha um delay de quase um segundo, dava para pegar ele olhando para ele mesmo. Eu fiquei ali até conseguir chegar no resultado, e para chegar nessa foto foram cerca de 100 outras fotos. E eu gostei muito que essa foto foi escolhida para a mostra anual de fotojornalismo, porque ele é um personagem importante da política brasileira e a foto é muito autoexplicativa, né, por um momento. Em meados de 2018, eu estava fazendo uma pauta na Vila Olímpia, tinha uma pracinha e eu vi vários rapazes com bicicletas e esses bags coloridos, assim. E aí eu pensei, poxa, tá surgindo uma nova classe de trabalhadores, né? São os bike boys, né? E aí eu sugeri pro jornal de fazer uma matéria. E aí a gente fez uma primeira reportagem, que foi em 2018. E aí em 2019 saiu uma pesquisa quantificando quantos desses rapazes estavam trabalhando com aplicativos. E aí o jornal quis fazer uma matéria pro Caderno de Economia. E aí me chamaram para fazer essa reportagem. E aí a gente fez várias entrevistas com os meninos. Eu já estava já fechando a reportagem quando eu me deparei com essa cena. E aí tinha esses meninos nessa pose, assim. Estava desse jeito quando eu vi a cena, assim. E na hora eu saquei que podia ser uma boa foto que sintetizasse toda a história que eu estava tentando contar através das imagens, né? E aí depois de um tempo eu coloquei a foto no meu Facebook pessoal. A foto viralizou, teve acho que mais de 1000 compartilhamentos. E sou grato à FOC por ela tá com esse destaque na exposição aí na mostra. Junto com dois artistas aqui que são protagonistas da imagem, que foi capa do jornal, né, no ano passado. Tava na linha vermelha do metrô. De repente eles entraram no trem e fizeram uma baita performance, assim, de hip hop. E aí, quando eles acabaram a performance, eu entrei em contato com eles, conversei com eles e pedi pra gente fazer uma reportagem, pra gente combinar de, num outro dia, fazer essas fotos, essa matéria. Essa foto é uma das fotos que integram o ensaio e foi uma matéria que teve bastante repercussão, assim, no jornal. O pessoal gostou bastante, assim. Quer falar alguma coisa, Aline? Bom, pra mim foi uma honra, né? Eu me senti eternizada
pelos olhos do Thiago. É muito louco você se ver a partir de uma nova perspectiva, né? A gente não tinha essa perspectiva do telespectador e de como ficava. E aí, depois, quando ele veio com essa ideia de fazer essas fotos, tal, a gente super topou, mas a gente não imaginaria que seria a capa do Estadão, né? E aí, essa foto foi super comentada, teve muita repercussão. Ah, bom, eu tenho que agradecer a ele, né, que tem aquele velho ditado, a gente tava na hora certa, no lugar certo. Ele foi abençoado aí, que ajudou nós. Eu agradeço muito. E a gente não pode desistir nunca, né, dos nossos sonhos. Estou muito feliz de ter participado dessa mostra com a fotografia da Bethânia. Foi a inauguração do show aqui em São Paulo. A foto tem algumas curiosidades, né? Porque ela só fez essa múltipla exposição porque a gente estava fotografando de longe. Não tinha o que fazer, né? Ela sempre parada no mesmo lugar. Aí a gente fez a primeira, a segunda música. Quando chegou a terceira, eu falei, meu, preciso fazer alguma coisa diferente. E fiz como um trabalho assim para mim. Não ia mandar para a agência. E quando eu estava editando o material, eu olhei essa foto e falei, pô, eu vou mandar por mandar. E para minha surpresa, ela foi parar na capa da Ilustrada, né, para falar justamente sobre o novo show da Bethânia. O trabalho ficou completo com isso, né? E tá muito legal a exposição, o trabalho está super diversificado. Esse ano tem 5 fotos de shows aqui, isso daí, putz, é um negócio muito legal, que a Arfoque mudou a cara da exposição. Valeu! Essa foto foi feita no UFC Uruguai e o Vicente Luque conseguiu acertar uma joelhada no nariz do Mike Perry. Logo que ele acertou a joelhada, a gente ouviu o barulho, foi um barulho muito grande. E 1 minuto e meio depois, a luta acabou, o juiz já olhou para o Mike Perry com a cara toda ensanguentada, com o nariz destruído, e foi a hora que o Mike Perry veio para o meu lado e o corner tentou limpar o sangue dele um pouco, e eu consegui fazer a foto um pouco, uns 20, 30 segundos antes dele ser limpo mesmo. Eu convido a todos a passarem por aqui para ver a obra de grandes profissionais. Nós estaremos aqui até o dia 1º de março.